E aí, segundo ano, vamos lá começar mais um momento de muita aprendizagem. Então, nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza. E o nosso tema é os sons e meu corpo, e telefone sem fio e a matemática. Então, vamos lá começar. Então, nas aulas anteriores, nós já começamos a falar um pouquinho a respeito do som, né? De como é que o som é percebido, é captado aí pelos nossos ouvidos, tá? Os tipos de som, né? O som grave, o som agudo, tá? E agora a gente vai dar continuidade, vamos falar mais um pouco sobre o som. E para começar, quero que vocês observem essas imagens e me digam, e aí, o que é que vocês acham dessas imagens? O que é que essas pessoas estão fazendo? Tá? Vocês conhecem essa brincadeira que está aparecendo aí na tela, tanto nessa imagem quanto nessa imagem? E aí, quem sabe o nome dessa brincadeira? Quem já brincou? E aí? Então, essa brincadeira é o telefone sem fio, né? O telefone sem fio a gente pode fazer como está aqui na primeira imagem, né? Que é quando a gente coloca aqui os copos com um cordãozinho, uma pessoa fala e a outra escuta, ou, né? Pode ser também sem o suporte aqui do copo, amarrado com cordão, apenas, né, falando. Então, consiste em quê? Uma pessoa, né, vai falar alguma coisa no ouvido da outra, essa pessoa vai passando. E o que a gente observa é que geralmente aí no final da brincadeira, quando a última pessoa, né, fala o que foi que ouviu, nunca é igual ao que a primeira pessoa falou. Então, esse aí é o telefone sem fio. Você já conhecia? Já brincou de telefone sem fio? Então, vamos lá. Então, você já conhecia essa brincadeira? E sabe como ela é realizada? Então, essa brincadeira é uma brincadeira muito antiga, tá? Na época que eu era menor do que vocês, eu já brincava de telefone sem fio, principalmente essa com copinho. A gente pegava o copo descartável, colocava o barbante aí para fazer o telefone sem fio. Então, a gente já brincava de telefone sem fio, tá? Então, essa brincadeira a gente pode fazer com o copo ou sem o copo, tá? E a pergunta: quais sentidos precisamos usar para participar aqui dessa brincadeira? Então, deixa eu voltar lá na imagem. Olha lá. Qual sentido a gente está usando aí? Ou quais sentidos, né? Então, principalmente aí é a audição, né? Por que pro a audição? Porque a gente está ouvindo alguma coisa ali que alguém está falando para a gente, tá bom? Então é principalmente a audição, que é o sentido pelo qual nós percebemos os sons, tá bom? Quais dificuldades podem ser encontradas nesta brincadeira? Existe um ganhador? E aí, será que tem dificuldade aí para a gente brincar? Essa brincadeira não é uma brincadeira difícil, né? Ela é relativamente uma brincadeira fácil, agora é uma brincadeira engraçada, tá? E as pessoas não brincam aí, né? Para ganhar nem para perder. Não é uma competição, o telefone sem fio, tá? É uma brincadeira engraçada, porque, como a Pró falou, né? Geralmente, a gente começa, né? Eu falo alguma coisa para o meu aluno vai falar para outro aluno. E aí vai passando. Quando chega lá no último, né, no último participante aí da brincadeira, que ele vai falar qual foi o recado que ele recebeu, geralmente é algo que não tem nada a ver com o que eu falei. Então, é uma brincadeira engraçada porque geralmente o recado que a gente dá lá no início nunca chega certinho lá no final. Mas não tem dificuldades, tá? E também não é uma brincadeira que a gente vai para lá, né, para competir. Como o corpo humano recebe e absorve sons? Qual parte do corpo é responsável por receber e interpretar esses sons? Então,
O corpo humano, né? Nós já vimos que o nosso ouvido, que é a parte do nosso corpo que recebe os sons, ele é capaz de captar, né? Os sons ficam como ondas, né? No ar. Então, ele capta essas ondas, né? Sonoras e interpreta. Tá? A gente vai ver aqui um esquema, mais ou menos, como é, o que é que acontece quando o som entra nos nossos ouvidos, tá bom? E aí a gente vai entender melhor o que é que acontece, certo? E aí nossos coleguinhas, né, estavam ali conversando e olha lá o que a Pro descobriu com o diálogo deles. Eu achei tão interessante que eu trouxe para vocês, ó. Por que a nossa voz é comparada a um instrumento musical? O coleguinha perguntou, ó. E aí eu fiquei pensando, fui pesquisar, a nossa voz, ela é comparada com um instrumento musical. Na verdade, segundo ano, nós já vimos, né, lá na nossa primeira aula de sons, que o som ele não é produzido apenas por instrumentos musicais, né? Ele pode ser produzido pela nossa voz, quando a gente fala, ele pode ser produzido, ó, olha lá o som da palma, né? Pelo nosso corpo, então... a nossa voz, ela é comparada a um instrumento musical, porque ela também produz som, tá? E aí a coleguinha respondeu, é porque por meio dela podemos transmitir ideias através de palavras e sons. Então, além da gente falar, né, tem a questão da palavra, a gente consegue produzir sons também com a boca, não é verdade? A gente falando, a gente consegue produzir alguns sons, tá bom? E esse é o caminho, ó, falou que ia mostrar para vocês. Esse é o caminho que o som faz desde que ele entra no nosso ouvido, tá? Então, vamos descobrir aqui como é que a gente, como é esse processo, né, de pegar o som, que o ouvido capta o som no ar e a gente consegue interpretar, tá? Então, bora lá. Aqui fora, ó, essa parte vermelhinha maior, arredondada, representa, né? Tá representando aí as ondas sonoras, ou seja, o som aqui no ambiente, tá? E aí, o ouvido, ó, captou o som. Então, o som entra pelo canal auditivo e chega até o tímpano, fazendo-o vibrar. Então, ó, esse som entrou, tá? E foi até o tímpano, e o tímpano começa a vibrar. O tímpano aciona os ossinhos do ouvido, que se movem e pressionam a cóclea. Olha lá os ossinhos. Aí eles também começam a se mover e pressionam a cóclea. Continuando com a força da pressão, a cóclea se mexe e o líquido dentro dela também. A cóclea é essa parte aqui, tá? E aqui tem líquido. Por essa movimentação ativa, as pequenas células ciliadas em seu redor. Então, aqui tem algumas células que são ativadas e, por fim, ao receber esse estímulo, os cílios mandam a informação do som para o cérebro, ó, aqui tem os cílios que vão mandar esse som lá para o nosso cérebro. Todo esse processo dura milésimos de segundos, então é muito rápido, apesar da gente olhar assim, vixe, Pro, é muita coisa, né? Primeiro o ouvido vai captar as ondas sonoras lá no ambiente, depois ele vai passar pelo tímpano, vai acionar os ossinhos, né? A cóclea, o líquido dentro da cóclea, para ir lá para os cílios, para ir para o cérebro, mas é muito rápido. É mais rápido do que eu ler esse título aqui, ó, caminho que o som faz até o ouvido. É muito rápido todo esse processo, tá bom? Bom, a gente tem falado, né, sobre som durante esses dias e a gente não pode esquecer que existem pessoas que têm dificuldade, né,
para ouvir, ou pessoas que não ouvem, né? Que não conseguem ouvir nada. Então, a gente vai falar um pouco também da deficiência auditiva. Então, essas pessoas que têm essa dificuldade de ouvir são chamados de deficientes auditivos, tá? Então, algumas pessoas têm dificuldade de audição e precisam, né, utilizar aparelho auditivo. Algumas pessoas têm um pouco de dificuldade que podem ser melhoradas com um aparelho auditivo, que é um aparelho, né, que coloca-se no ouvido. A Pro trouxe uma imagem. Olha lá. Existem vários tipos, né? Esse é um menorzinho que usa por dentro aqui, né? Nem dá para ver direito. Mas tem uns também por fora, né? Que coloca aqui dentro e ele fica aqui por fora, tá? Então, o aparelho auditivo, ele tem a função aí de ajudar nesse processo de percepção do som. Para algumas pessoas que têm essa dificuldade, tá? Fique ligado, segundo ano. Nosso ouvido pode captar sons muito altos, mas este som alto pode prejudicar a nossa audição. Então, a gente tem que ter cuidado, né, com o nosso ouvido. Nosso ouvido, ele consegue captar sons muito altos, tá? Bem altos. Mas o que a gente tem que pensar é, será que é um som muito alto, né? Não pode prejudicar aí a nossa audição? Pode prejudicar, né? Inclusive, eu fiz algumas pesquisas aí e vi, né? Até casos de pessoas que perderam parte da audição, que perderam a audição, tá? E aí a gente tem que tomar alguns cuidados com o nosso ouvido. Então, nada de colocar cotonete lá dentro do ouvido, tá? Tem que ter cuidado, para não perfurar o tímpano, que é um órgão aí dentro do ouvido que é muito importante para a audição, tá? Cuidado com fone de ouvido, não colocar, se precisar usar, colocar um volume mais baixo. Eu mesma não gosto muito de fone de ouvido, e sempre que eu preciso utilizar é no volume mais baixo, certo? Lembre que fone de ouvido, ele está em contato direto lá com o ouvido, ó, ele está lá dentro, né, do nosso ouvido. Então, não tem necessidade da gente aumentar aí o som, tá bom? E cuidado com ambientes, né, muito barulhentos, onde o barulho realmente incomoda, tá certo? E olha lá, a Pro trouxe uma curiosidade também do segundo ano, tá? E olha lá quem veio hoje trazer essa curiosidade, a nossa querida Magali. Então, olha lá. Segundo ano, sabia que existe a lei do silêncio? Ela determina o volume do som em diferentes horários e dias. Tudo pelo nosso bem-estar e também pela nossa saúde auditiva. Então, o que é pró essa lei do silêncio, tá? Então, deixa para beber uma aguinha aqui. A lei do silêncio, segundo ano, é uma lei que estabelece aí os limites, né, do som em determinados dias e horários. Por que, pró? Primeiro que o som alto, som muito alto, exageradamente alto, ele pode prejudicar a audição. E segundo, que o som muito alto, ele também acaba fazendo com que a gente não consiga descansar. Então, durante o dia é permitido um certo volume de som, tá? E aí a lei vai determinando, certo? De segunda a sexta-feira, durante o dia, qual é o volume de som? A partir das 22 horas, né? Que já é proibido aí o som a partir das 10 da noite, que geralmente é o horário que as pessoas estão dormindo, e a gente precisa respeitar o sono das pessoas, como a gente quer que respeitem o nosso, tá? Imagina aí, a gente está ali tentando dormir 10 horas
e alguém tá com o som ligado, fazendo uma festa dentro de casa. E aí tem os horários determinados, né, para final de semana, para feriado. E, inclusive, isso aqui é tão sério, é uma lei mesmo. Tanto que, se alguém desrespeitar e a pessoa que se sentir prejudicada der uma queixa, a pessoa que está ali ouvindo o som muito alto pode até perder o som. Pode até, né, tomar ali o som, reter, né, guardar em um galpão o som que a pessoa está utilizando para desrespeitar a lei do silêncio. Então, a lei do silêncio é muito séria e ela visa cuidar da nossa saúde auditiva e do nosso bem-estar, certo? Bom, e aí vamos para mais um probleminha. A turma de Mariana está brincando de telefone sem fio. Mariana falou uma frase para três colegas e cada um deles falou para mais três colegas. Represente a quantidade de crianças que participaram da brincadeira. Pró, que difícil! Como é que a gente vai descobrir isso? Então, vamos lá? A gente vai. A Pró trouxe uma estratégia. Lembrando que você pode tentar fazer com a estratégia que você costuma utilizar, certo? O importante é a gente conseguir descobrir aí e responder o probleminha, tá bom? Então, bora lá. Aqui fala que Mariana falou para três colegas. Então, a Pró colocou aqui, ó, Mariana falou para três colegas, tá? Esses três colegas que Mariana falou, a Pró colocou aqui, ó. Um, dois, três. Só esse aqui onde tem o número um, tá vendo? Um, dois, três. Esses aqui estão representando os três colegas que Mariana falou, tá? Como cada um deles falou com mais três, a Pró colocou aqui, ó. Ele falou com três. Olha ali o três. Esse falou com três. Esse falou com três, tá? Então, a gente agora só vai contar aí de um em um e aí a gente vai descobrir quantos, né? Quantas pessoas estavam na brincadeira. Então, quem foi a primeira pessoa que participou da brincadeira? Mariana. Então, vamos lá contando um. Ela falou para quantos colegas? Três. Então, ó, um, dois, três. Vamos ver quanto já tem, Mariana. Um, dois, três colegas, ó. Um, dois, três, quatro. Nós já temos quatro aqui, tá? Então, vamos lembrar aqui que a gente já tem quatro. Cada colega já contou para mais três colegas. Então, vamos agora acrescentar esses colegas que foram ouvindo. Então, um colega, né? A gente tinha quatro. Então, ele contou para mais três. Então, a gente tinha quatro, a gente agora vai colocar o três. Então, 5, 6, 7, ó. Agora mais 3, vamos contar? A gente tem 7, vamos para mais 3, 8, 9, 10. A gente tem 10 colegas, faltam mais 3, ó. Então 10, né? 11, 12, 13. Então quantas pessoas participaram aí da brincadeira? Olha lá, foram 13 crianças que estavam aí participando dessa brincadeira do telefone sem fio, tá bom? Agora observa aí a imagem. Essas crianças estão brincando de quê mesmo? Conta aí para a Pró. As crianças estão aí brincando de telefone sem fio, tá? Agora a pergunta é: quantas crianças estão aí na brincadeira? Olha lá, vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha lá. São cinco crianças aí nessa brincadeira, né? Olha lá. Se a brincadeira começar aí da esquerda para a direita, a quarta criança participar é um menino ou uma menina e a última criança. Ó, começou da esquerda para a direita. A esquerda, a primeira criança da esquerda é essa menina de camisa verde, tá? Então a gente vai contar, descobrir a quarta, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro crianças. Então a quarta criança
É um menino, que é o menino de camisa azul. A última é a menina que vem depois dele, tá? Olha lá, é essa menina aqui de passadeira verde. Então, vamos lá, segundo ano. Continuando, a gente agora tem a mesma imagem. Observa agora as perguntas, tá? Tomando como base a primeira criança à sua esquerda. Então, essa é a primeira criança, é a menina aqui de camisa verde, tá? Responda. Qual é a quarta criança? Então, ela é a primeira. Vamos encontrar a quarta? Então, um, dois, três, quatro. A quarta criança é o menino de camisa azul, tá bom? E qual é a cor da camisa da terceira criança? Vamos contar de novo. A primeira é a de verde. Um, dois, três. Então, essa menina que está com a camiseta rosa, tá? Então, a terceira criança tem a camiseta rosa e a quarta tem a camisa azul. Olha lá. Então, a quarta criança está com a camisa azul e a terceira tem a camiseta rosa. É a menina que está bem aqui no meio, certo? O ônibus da escola de Mariana tem capacidade para 30 crianças. Hoje, 15 foram para a escola. Então, esse ônibus que está aparecendo na imagem, que é o ônibus escolar, ele tem aí uma capacidade de 30, né? 30, cabem 30 crianças aí. Então, ele tem 30 cadeiras, tá? Para as crianças. Se hoje apenas 15 crianças foram para a escola, quantas cadeiras ficaram vazias? E aí, Pro, como é que a gente pode fazer? Como é que a gente pode resolver esse probleminha, tá? Então, olha lá, Pro trouxe uma estratégia, tá? Lembrando que a estratégia que a gente vai usar aqui agora não é a única estratégia correta, certo? Você pode estar utilizando outras estratégias aí para encontrar o mesmo resultado, tá bom? Então, olha lá. Deixa para eu colocar aqui. Então, o que foi que a Pro fez, ó? O ônibus tem capacidade aí para 30 crianças, certo? Então, a Pro colocou aqui, ó, 30 palitinhos. Aqui, cada grupo desse tem 10 palitinhos, tá? Então, 10, 10, 10. Quando a gente junta tudo aqui, dá 30, certo? E aí, o que foi que a gente fez, Pro? A gente tirou a Pro passou um tracinho embaixo. Estão vendo que tem aqui e aqui está com esse traço embaixo? Representam as 15 crianças que não foram para a escola, tá? Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, a gente descobre a partir daqui que 15 crianças foram para a escola e quantas restaram, Pro? Então, essas que estão com tracinho são as crianças que foram para a escola e estão no ônibus. E as outras, agora vamos contar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, 15 crianças também, ó, não foram para a escola, tá? 15 cadeiras ficaram vazias, tá? Conseguiram entender? Então, colocamos o 30 aqui, que é o total de cadeiras que tem lá no ônibus, é o total de crianças. Marcamos aqui a quantidade de crianças que foram, né, para a escola, que estão no ônibus, são 15. Então, a Pro sublinhou aqui 15. E as que a gente não sublinhou, a gente conta de um em um, que deu 15. Então, 15 crianças não foram para a escola nesse dia. Temos 15 cadeiras vazias no ônibus, tá bom? Mais um probleminha para o segundo ano, ó. Em um pomar, há 37 pés de laranja e 15 pés de caju. Então, o pomar é o lugar ali onde a gente encontra, né, as frutas, tá bom? Onde a gente tem ali os pés de frutas, tá? Então, quantas árvores a gente tem no pomar? No total.
Então, a gente vai ter que usar os dados aí desse probleminha, tá? Para conseguir resolver. Então, olha só, a gente a ProTrouxe aqui hoje uma estratégia, que é a estratégia da decomposição. A gente vai decompor, tá certo? E aí a gente vai conseguir descobrir, tá? Mas você pode usar aí, né, os palitinhos, contar nos dedos, né? Apesar de que é um número maior, mas você pode contar nos dedos. É, utilizar material dourado, certo? Se você tiver o um material dourado aí ou na sua escola, usar tampinha de garrafa, usar palito, tá? Enfim, quem já conseguir fazer, né? Cálculo mental, pode fazer cálculo mental, enfim, tá? Então, essa é uma das estratégias, tá bom? E não é a única correta. Então, vamos ver aqui. Como foi que a Pro pensou, tá? Então, a gente vai ver primeiro aqui, ó, os pés de laranja, são 37. A gente fez a decomposição do número 37, agrupando de 10 em 10. Então, quando eu agrupei de 10 em 10, olha lá como ficou: 10, 20, 30. Só faltava aqui o 7, ó. Então, aqui eu tenho 37. Esse número aqui representa os 37 pés de laranja. Agora faltam os pés de caju, né? Que são 15. Então, a gente também agrupou aí de 10 em 10. 15, ó, eu botei 10 e ficou passando aqui, né, o 5. Então, esse aqui, ó, 10 mais 5 representa os 15 pés de caju, tá bom? O que foi que a gente fez agora? A gente juntou todos esses números 10, ó, a gente agrupou de 10 em 10. Então, conta aqui com a Pro, 10, 20, né, 10 mais 10, 20, 20 mais 10, 30, 30 mais 10, ó, 40. E agora a gente pegou aqui, ó, o 7 mais 2, que dá 12. E aí aqui ficou, olha lá, 40 mais 12 igual a 52. E aí, olha só, a gente descobriu que nesse pomar há 52 pés, né, de fruta, 52 árvores, somando aí os pés de laranja e os pés de caju, tá bom? Então, crianças, já sabem, se ficou ainda alguma dúvida a respeito do que foi dito hoje nesta aula, é só correr lá na playlist do segundo ano no canal da Seduc no YouTube, assistir a aula novamente ou anotar aí e perguntar ao seu professor, tá bom? Beijo, segundo ano, até a próxima aula. Tchau, tchau.